com vocês, gente. Que bom! Hoje vamos para a nossa videoaula de inglês. Yeah! Tia Mari tá muito animada, gente, para partilhar com vocês esse momento bem bacana, tá bom? Então se acomoda, veste sua fardinha da escola e presta bastante atenção no que a Tia Mari vai te contar hoje, tá bom? Então chama a mamãe, chama o papai, chama quem tiver na sua casa para assistir com você também, ok? A big kiss for you and até já! Vamos lá? Pessoal, hoje nós vamos falar sobre um conceito muito, muito, muito bacana no inglês, tá certo? E eu tenho certeza que ele vai ser muito importante para as suas aulas também com as suas professoras! Yes! Mas Tia Mari vai dar umas dicas aqui do que nós vamos falar, tá bom? Então, olha só, nós vamos falar de tamanhos. De aparência, de formas. Que assunto é esse que a tia Mari vai contar para vocês hoje? Quem consegue ter uma ideia mais ou menos? Pensa aí. Muito bem, gente. Hoje nós vamos falar das características, tá, pessoal? Que as pessoas e os animais têm. Ok? Então nós vamos falar hoje sobre os adjectives. Isso, pronuncia aí. Adjectives. Muito bem, gente, que são os adjetivos em inglês, tá bom? Então, meus amores, vamos falar de características físicas, tá bom? Que os animais, que as pessoas possuem, tá certo? Então presta bastante atenção e pronuncia também aí em casa com a tia, que eu sei que você vai dar show, tá bom? Vamos aí à nossa primeira característica, gente, olha só. É, quando nós queremos falar que alguma coisa ela é pequena, certo? Um animal pequeno, por exemplo, nós falamos a palavra small. Isso, pronuncia aí, small. Muito bem, gente. Small é pequeno ou pequena em inglês, tá bom? Mas você quer falar agora, gente, sobre algo que é grande, tá bem grandão, tá bom? Então você vai dizer aí agora, big. Isso, pronuncia aí, big. Muito bem, gente. Big é um adjetivo que nós usamos para falar de coisas que são grandes, tá bom? Bem grandonas mesmo, tá certo? E, gente, vamos a mais adjetivos, tá? Se você quer dizer, gente, que algo ele é bonito, tá certo? Você usa beautiful. Pronuncia aí. Beautiful. Isso, gente. Beautiful, gente, é um adjetivo de beleza, tá bom? Mas se você quer falar de algo que não é tão bonito assim, gente, que é feio, tá? Você utiliza o adjetivo ugly. Pronuncia aí. Ugly. Isso, gente, muito bem. Então, gente, é como se fossem opostos, tá? Você tem um adjetivo e o oposto dele. Por exemplo, ó, pequeno, que é small, é o oposto de big, que é grande. Beautiful, que é bonito, é o oposto de ugly, que é feio, né, gente? Agora vamos falar, gente, aí de outras características, ó. Para algo que é fino, que é magrinho, tá bom? Nós temos o slim. Isso, pronuncia aí. Slim. Ótimo, gente. E algo que tem, gente, é mais um pezinho, mais gordinho, tá bom? Nós falamos de fat. Pronuncia aí. Fat. Por exemplo, nós temos, ó. A slim cat é um gatinho magro e a fat cat é um gatinho gordo, tá bom, gente? Então, ó, fat, né, gente, gordo e slim que é magro. Então, é como se fossem os opostos. Ó, que bacana, tá bom? Então, meus amores, essa foi a nossa videoaula de hoje, tá? Você aprendeu adjetivos bem bacanas com a tia Mari, que são bem importantes, gente, para as nossas aulas e que você pode utilizar nas aulas da tia também, gente. Então vamos recapitular, tá bom? Nós vimos aí o small e o big, que é pequeno e grande. Vimos o beautiful, que é bonito. E vimos o ugly, que é feio, tá bom? Então, beautiful e ugly. Vimos também, gente, o slim, tá, gente, que é magro. E vimos o fat, que é gordo, tá bom? Então, meus amores, esses adjetivos servem exclusivamente para falar de animais, tá bom, gente? De pessoas também, mas ele é muito mais utilizado para falar de características dos animais, tá bom? Se o animal ele é grande, se é pequeno, se é gordo, se é magro, se ele tá bem bonito, se ele não tá bonito, tá bom? Então você utiliza para falar sobre os animals, ok, gente? Então, um grande beijo para você, tá? Tia Mari vai deixar aqui com vocês um desafio, como sempre. Então, tia Mari vai pedir que vocês escolham o seu animal predileto, tá bom? E que desenhe esse animal, gente, utilizando uma dessas características, seja fat, slim,
beautiful, ugly, tá bom? Small, big, escolhe uma dessas características e faz um desenho de acordo com o animal que você gosta e também de acordo com essa característica, tá bom, gente? Conto com vocês, tá, gente? Vou ficar de olho nas redes sociais pra ver a tarefinha de vocês, ok? Então, a big kiss for you, da tia Mari e bye-bye!